Da VP, queria falar do lançamento da performance, o novo whey com café, e ele é adoçado com stevia, maravilhoso, venham aqui conhecer que vale muito a pena. Wanderly Marchiori, sou nutricionista e presidente da Associação Paulista de Fitoterapia. Eu estou aqui para falar da Performance, porque é uma marca que eu confio, eu uso e eu recomendo. Mais uma vez nós estamos aqui com a Performance Nutrition, hoje com muita alegria no lançamento desse novo whey, o Gourmet Express Coffee, que eu tenho certeza que vai ser um sucesso. Espero que o evento tenha conseguido trazer bons negócios e traga bom retorno para a empresa. Espero poder contar com vocês em 2017 novamente. Obrigado pela parceria de tantos anos. Empresa que está sempre participando dos congressos no Brasil e sempre inovando com seus produtos, né? Super confiáveis, os produtos da Performance Nutrition.